Salve, salve galera, Rise Game com mais um vídeo aqui pra vocês. Estamos trazendo aí essa atualização do Titan 18310 aí, um carga pesada lá do canal do Souls SG, hein galera. Tá funcionando aí na 1.32, a gente tá trazendo aí. Lembrando aí que nas últimas lives que a gente fez, teve alguns inscritos aí que tava perguntando por esse caminhão e tal. Então tá aí galera, ó, funcionando a 1.32, o link de download direcionando lá pro canal do Souza. Só as mangueiras realistas mesmo que ainda não tá funcionando, mas quem sabe numa próxima atualização aí vem funcionando, hein. Galera, só uma coisa, eu soltei mais cedo aí, apresentei no canal mais cedo aí o vídeo do MB1935 na granel, tá? Na granel arqueada 2i. Só que eu cometi um erro ali na hora de colocar os créditos e também na hora de direcionar o canal aí. Porque são dois canais praticamente com o mesmo nome, porém um chama Victor Mods e o outro chama Vitor Underline Mods, tá? Aí só para ficar claro aí, o mod do Mercedes na granel é do Vitor Underline Mods, tranquilo? E o Volvo na caçamba é do Victor Mods, beleza galera? Só para ficar claro aí pra galera aí, beleza? O Vitor me falou ali nos comentários, eu agradeci ele aí por ter me corrigido lá, cara, foi mal aí, mas é porque na hora de na pressa ali eu me confundi com os canais, até porque são dois canais praticamente com o mesmo nome, né? Mas é nóis, tamo junto, valeu aí pela lembrança lá, cara, por ajudar nós aí, isso aí que é top. A galera vem aí nos comentários e dá aquela moral, hein? Então vamos lá, vou mostrar o mod aqui pra vocês. Tá aí o Titã, né? Titãzinho bar. Daquele jeito aí, né? Qualificado, vamos lá então. Cabine ele tem três, mas pra pegar a skin é a primeira, tá? Chassi tá funcionando todos aí, ó. Você pode estar escolhendo se você quiser andar com ele no 6x2, no 6x4 e tal. Motores tem de 250 a 335 cavalos, aí tá as transmissões, pode estar escolhendo. O interior aí do Titan aí é o segundo aqui, beleza? Pra tá colocando na pintura do carga pesada, você vai descer até aqui, ó. Vai selecionar aqui essa azulzinha aqui, beleza? Opcionais, ele vai ter opcional de vidro, você pode estar escolhendo aí o vidro que você quiser. Você também pode estar mudando aqui o para-choque, tem ele pintado e tem ele preto, tranquilo? Se você não quiser usar o defletor aí, você pode estar tirando. Aqui ele vai ter opcional de max clima, tranquilo galera. Aqui aí, ó, tem o defletor cortado também. Tem opcional de escapamento, você pode estar colocando ou desse lado aqui, se você quiser, né? Ou melhor, desculpa, assim, ó, a ponteira e o diretão ali. E aqui é opcional de tanque, tá vendo aqui, ó? Dá pra você colocar o tanque quadrado ou redondo, se você quiser. Beleza? Vamos deixar aqui com o defletorzão ali do carga pesada, né? Pra ficar top. E é isso aí galera, o modzão funcionando aí na 1.32, dá pra se divertir. A galera que vinha comentando aí, principalmente quando, acho que foi na penúltima live, né, que eu fiz aí, a galera tava perguntando sobre o mod, né, se não teria como tá trazendo atualizado aí. Lembrando que essa granel aí, ela é da galera da RC Team, Granel Guerra 2010, ela tá deixando o link de compra na descrição aí pra quem se interessar, hein. Então é isso aí galera, muito obrigado a todos aí. Agradecer o Souza pela atualização. E é nóis, galera. Tamo junto. Rise Game. Valeu. Fui.